Fala pessoal, Nicolas Coelho por aqui, ó. Estamos chegando por São Controle igual a 791. Tá ali atrás. Ana 791, controle Natal recebe 5, contato radar na sua decolagem. Sub nível 380, saída Loquito no Bravo, aguardando pro GPG. Gente, amigo, boa tarde. Passaram 2300 agora, curva esquerda, Loquito no Bravo. Subida autorizada até 380, aguardando o GPG. Gol Ana 791. E aí pessoal, estamos chegando aqui em Natal, portal bem bacana aqui atrás, vocês viram? Olha aqui para trás, eu vejo se vocês conseguem ver ali. E aqui. É bom assim quando o sol é na cauda, porque aí também fica com o sol na cara aqui, dá para pousar tranquilo. Tram 3440, informação de tráfego 2 para 1 hora, 13 milhas, rumo noroeste, usando 4 mil pés de subida, Bravo 38 mais. Retirou o tráfego não visual, 3900 de descida, Tram 3440. Tram 791, tráfego esperado, autorizado direto a Pijé. Pijé na ponte, não, ela prorrogou na 790. Estabilizado o sinal nos dois, Tram 3440 visual. 3440, completo o procedimento, chame a posição Gonçalo em 1182. Fica 2 não é tão boa, Tram 3440. Controle Natal, é o voo na 582, está passando a nível 234, com informação isso. Voo na 582, ação identificação, voo em proa de Indizik, descida até nível 100, prepare LF Yankee, piscina 2, São Gonçalo. No evento, de Indizik, descendo até nível 100, aguarda LF Yankee, São Gonçalo, o voo na 582.
Estamos estimando todos que são em 13 minutos. Vento forte aqui de proa. Estamos a 16 nós. 16 milhas náuticas do destino. Estamos a 76 nós aqui. E da indicada, para vocês terem uma ideia, está a 175 nós. Tem nós agora, ó. Tem nós com 72 nós de... Gol 1791, chame centro Recife, 1287, 1348, bom voo. 227, 3481, não ligar não, boa tarde. Pessoal, da terminal até aqui, estamos a 1.800 pés, aí já eu faço outro do pouso, tá? Curtam aí, ó, como tá o tempo aqui na tal, ali pra trás tá um pouquinho pior, mas aqui na nossa proa tá ótimo, tá bom? A gente se vê pro próximo vídeo, deixa os comentários aí se vocês estão gostando. Vou voltar, tô tomando coragem de colocar a GoPro ali fora, para colocar o aviso para você. Semana pousa agora. 1588, autorizado descer para 4.000 pés, ajuste no 014, autorizado simplesmente LS Yankee, piso no 2, São Gonçalo, reposto na final estabilizado. 4.000 pés, o ISO 014, autorizado ali aqui antes da pista no 2 do 1.58. Grande abraço a todos, pessoal.